Bora lá de mais cultura coreana pra você. Annyeong, annyeong. Olá! Oi, gente, eu sou a Carol Kioca e bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal da Korean. O vídeo de hoje é curto, porém é uma dica muito bacana pra quem realmente curte cultura coreana. Pra quem ainda não sabe, o governo sul-coreano tem um canal no YouTube chamado Korea.net e lá eles têm diversos conteúdos e uma live 24 horas por dia exclusiva a quê? Coreia, claro. O mais legal desse esquema é como se fosse na televisão, onde você assiste os programinhas lá, só que com o plano do chat ao vivo, onde você pode interagir com pessoas do mundo inteiro que curtem as mesmas coisas que você. Hoje eu tô com essa missão de apresentar um canal um pouquinho mais pra vocês, então agora a gente vai falar do meu top 5 conteúdos que eu assisti em agosto e que eu mais curti lá. Mas antes, já que você tá aqui pela paixão à cultura coreana, deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal pra fortalecer o nosso trabalho e a gente conseguir trazer cada vez mais e mais conteúdos interessantes e exclusivos pra vocês. Então, começando, pra quem curte YouTube e sonha em se tornar um creator sobre cultura coreana, eles disponibilizaram vários tutoriais muito, muito legais com youtubers bem famosos na Coreia. Um dos meus canais favoritos aqui no YouTube é o Surfa, porque eu acho que ele tem conteúdos extremamente criativos, numa roupagem bem minimalista, muito agradável de assistir. E ele me surpreendeu, porque ele deu dicas muito boas pra quem tá começando e quer ser youtuber de cultura coreana, coisas que ele usou quando começou e coisas que ele usa até hoje, então é muito legal de assistir. Ainda falando sobre dicas de creators, o Dave é um youtuber americano que mora na Coreia há muito tempo e eu gosto muito de assistir os vídeos dele porque ele compara a cultura ocidental com a cultura coreana ou mesmo diferentes partes da Coreia, tem jeitos diferentes de fazer as coisas, enfim, então o conteúdo dele é bem legal. E ele também participou desse programa de dar dicas pra novos youtubers. Então o vídeo dele contando de como ele começou e assim, ele já esteve na TV, só que ele prefere o YouTube e ele deu dicas, tipo, muito valiosas, é muito bacana. Ainda pelo Koreanet, eu conheci um youtuber novo. A gente tá acostumado a ver vários vídeos de pessoas apresentando restaurantes coreanos, mas eu nunca tinha visto um gringo apresentando restaurantes gringos na Coreia para coreanos. Deu pra entender? Enfim, através dessas transmissões ao vivo do Korea.net, eu conheci o pessoal do Authentic TV, onde o MC faz esse tour gastronômico apresentando restaurantes estrangeiros para os coreanos. E o MC é estrangeiro e ele fala coreano muito bem. Queria. E a ideia desse intercâmbio de sabores e tal é muito bacana. Eu sou muito apaixonada por vídeos de comida, então assisti bastante. Outro conteúdo que eu também tava literalmente berrando quando eu vi que tinha foram os vlogs da designer da marca Kai, que eu não sabia que ela tinha um canal e agora que eu sei, eu assisto muito. Pra quem não sabe, Kai é uma dessas novas marcas mais conceituadas na Coreia. Inclusive várias celebridades como idols de K-pop ou atrizes já foram vistas usando. Inclusive, eu já tive a oportunidade de ver o desfile dela na Fashion Week e foi tudo. O legal desse conteúdo dela é que mostra toda a parte de backstage que a gente não tá acostumado a ver. Então eu gosto muito de moda e foi um prazer, assim, assistir. Eu gostei muito, muito, muito. O último que eu vou indicar aqui hoje é um que eu quero que vocês abram a mente de vocês quando vocês pensarem em música tradicional coreana. Durante a programação, eles têm vários concertos virtuais. O show é completamente online, sem plateia, e eles trazem diversas bandas, diversos grupos musicais que têm suas próprias cores quando o assunto é música tradicional. Vários deles misturam elementos tradicionais com instrumentos mais modernos, digamos assim, com violão ou com bateria, e combina muito, fica um som assim, ó, muito legal. Sabe aquele bem gostosinho de ouvir? Dentre eles, uma banda chamada ITZY, espero que esteja certo, me chamou a atenção porque o som deles é muito legal, é bem isso, misturado de violãozinho com música tradicional e tal, mas é bem calminho e eu gostei muito de assistir. Além do próprio canal do Korea.net, que é o que eu falei aqui dessas lives, eles têm outros 3 subcanais que são muito bacanas pra você acompanhar também. O primeiro é o K-Influencer, que, como eu já falei, dá várias dicas pra creators que querem começar na cultura coreana, então tem dicas de pessoas que são extremamente famosas e bem sucedidas, e eles sabem que o foco é pra quem tá começando, então as dicas são muito boas.
de verdade. E quem sabe você não vira um youtuber pra falar de cultura coreana. Super sonho, vai, né? O segundo subcanal é o Korea in the World, que tem várias coisas bacanas sobre K-food, K-movies, animação, esportes, enfim, tem muito conteúdo diverso. É o canal oficial dos Centros Culturais Coreanos, que tem mais de 28 países, então tem muito conteúdo pra você se esbanjar. E o terceiro canal que eu vou falar aqui é o Korea Trend, que fala sobre as últimas novidades do país, e tem várias coisas que eu só encontrei por lá, tipo, super exclusivo, vale a pena. Vou deixar o link desses canais e da live aqui na descrição, então quando terminar esse vídeo, passa lá e dá uma conferida que eu tenho certeza que vocês vão adorar. De coração, eu espero que vocês aproveitem esses conteúdos tanto quanto eu curti. E aproveitando que você já tá aqui, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e nos vemos na próxima. Obrigada por assistir até aqui. Tchau!